Simbólico. Ele fica tão danado com ele próprio. Ivan, sólido, dinâmico, em crescendo, não há mais nada a dizer. Obrigado. Parabéns. Parabéns. A tua família pode estar orgulhosa. E diz-me uma coisa, se passares, tens mais truques na manga? Claro, tem que ser. Foi espetacular. Obrigado. Epá, tiveste uma atuação fantástica, ritmada. Correste os riscos que tinhas de correr e era suposto corrê-los e, portanto, isso é que vale a pena. Entretiveste-nos. Epá, eu senti que tiveste uma atuação própria de um profissional de circo. Portanto, muitos parabéns. Obrigado. Oi, Ivan, olha, o que eu gostei mais é que tu estás aqui como se estivesses em casa. Chegas aqui ao palco, dominas o palco completamente. O palco é teu, o público é teu. Isso é extraordinário. E depois a técnica está lá. Foi um número maravilhoso. Foi espetacular. Adorei. Obrigado. Espetacular. Ivan, na realidade já está tudo dito. Eu acho é que a tua família tem que estar a vibrar cheios de orgulho em ti, porque foi maravilhoso. Parabéns. Obrigado. Oh, Ivan, eles vão ter é começar a mudar os cartazes. Vai ser Ivan e o resto da companhia. Já está tramada. Terceira geração vai ser o Circo Ivan. O meu voto é sim. O meu voto é sim. Sim, claro. Aí, Ivan, qual é que achas que é o meu voto? É claramente um não, óbvio. Oh, não? Estás enganado. É um sim! Obrigado. Sim, foi bom! Pá, lindo! Tens aqui uma mãe que estava mais nervosa do que tu. Ele não falha. O problema é que se ele falha, fica irritado, não é verdade? Quando é falha, ficas mesmo irritado. Mesmo. Não trocavas esta família e esta vida do circo, não é? De saltibanco por nada deste mundo? Nada. Sólido, acima de tudo sólido. Sempre teve muita vontade de lutar por aquilo que ele quer e não gosta de falhar nada. Tudo o que ele quer, ele luta para conseguir.